Oi pessoal, boa tarde. Eu estou aqui providenciando um local para fazer uma fogueira para a noite a gente curtir, assar um milhinho. Eu e os meus visitantes, né? Aqui é Rancho do Imperador. Vou dar um 360 graus para vocês verem melhor. Isso aí, pessoal, é saco com barro, saquinho plástico com barro. A gente vai fazer todo assim, como vai ser uma fogueira aí, né? Então o barro vai cozinhar. Nesse primeiro piso, acredito eu que não vai precisar de colocar cimento. Mas dá, não dá? Aí eu vou, a cada passo eu vou colocando aqui, sabe? Aí depois a gente orienta a pessoa como é que faz. Olha aqui, pessoal. Tá já ficando pronto. A gente fez ali uma aberturazinha que é para tirar as cinzas. Ali, deixa eu dar um zoom ali. Faixa um pouquinho, Lucas. Deixa eu baixar aqui. A gente colocou ali uma pedra, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Aí tem uma aberturazinha ali que é para tirar as cinzas. Exatamente naquele local ali, ó. Bom, pessoal, terminamos aqui. Eu não sei se a altura está boa, como eu já havia dito, né? Minha primeira experiência com essa técnica. Vamos ver se isso vai ficar bom. O rapaz aí tá batendo que é para ajustar ali, meio que colocar no prumo. Depois disso a gente ainda vai fazer um reboco. Mas eu acho que eu vou fazer uma queima para segurar melhor, porque o barro a gente aproveitou de um outro negócio que a gente tava fazendo aqui. E aí ele ficou muito molhado. A gente deveria ter colocado um barro mais seco. Mas mesmo assim, tá ficando muito bom. Pelo menos até agora, o que eu tô vendo aqui tá bacana, tá deixando a gente satisfeito, ansioso para ver como é que vai ficar no final. Mas é isso. Daqui a pouco eu filmo mais e mando para vocês. Não, mas o apilei não rasgou não, que eu fiz devagarzinho, né? Aí você vai testando aí, né? Olha aí, pessoal. É isso aqui. A gente vai cozinhar o barro. Tá vendo aí, ó?
Já pode. Mas não. Tá quente, viu? E também o barro tá molhado, né? Pra esquentar ele vai demorar. Paula, tô fazendo o... vamos chamar de forno, onde vai ser feita a fogueira toda hora que estiver alguém aqui. Ô Paula, tá queimando o barro que a gente fez, né? Tá queimando, então ele vai cozinhar. Não sei se vai estar, amanhã vai estar já resistente, mas se não tiver, não impede que faça fogueira, né? Tanto é que pra gente queimar o barro, tem que botar fogo. É a mesma coisa de fazer uma fogueira qualquer dia, qualquer hora. Oi pessoal, olha aí, a gente botou o fogo, né, como vocês viram. Por dentro ele queimou bastante, cozinhou, veja que a parede fica toda rachadinha. Isso é sinal de que o barro cozinhou. Depois, amanhã, iremos fazer aqui por fora, rebocar isso aqui. Talvez eu não coloque fogo, porque não há necessidade por fora. Na medida que a gente for fazendo a fogueira aqui, para comer um milho, para ficar conversando aqui na beira do fogo, ele automaticamente, né, vai cozinhando, aos pouquinhos vai cozinhando. Mas é isso aí, o resultado como é que tá. Depois que eu rebocar, eu mostro para vocês, tá bom? Amigos, eu coloquei fogo, né, como vocês viram, mas a falta da experiência, o barro estava muito molhado dentro daquele saquinho, né? Então ele rachou bastante. Aí alguém me disse que era por conta da água. Aí, olha, Paulo, tu faz o seguinte, tu reboca ele todinho com o barro, que eu ia colocar cimento, né? Mas ele disse que não. Então tu reboca ele todinho com o barro, espera ele enxugar, ele vai rachar todinho, ele ainda molhado, né? Aí ele vai enxugar, vai ficar alguns rachões. Aí você vai tapando devagarzinho com barro e dando tempo, até que ele vai chegar um momento que vai parar de rachar. Aí é hora de você fazer a queima. Então tá ele aí, eu vou providenciar o barro, né, pra gente tapar essas rachaduras. E na sequência, né, quem sabe no segundo vídeo, eu mostro o resultado final a vocês. Esse é o primeiro vídeo aqui no rancho, mostrando esse tipo de trabalho. Então esse é a parte 1. Depois eu mostro para você a parte 2, quem sabe com isso aqui em volta já bem arrumado, né, com os bancos mais decentes. Eu vou ver aqui alguma decoração, aí eu passo para vocês. Combinado? Um forte abraço a todos e fiquem na paz. Rancho do Imperador, o melhor canal do Nordeste. Se inscreva!